ondas. Não dá para falar de música, não dá para falar de áudio sem falar de ondas. Tudo é onda, gente. Tudo é onda. Tem onda para tudo quanto é lado. Pelo menos quando o assunto é som. Nada de muita matemática, vamos voltar para o som, mesmo porque você não precisa ser um Albert Einstein para tocar violino, se bem que o Einstein também tocava violino, mas não importa. O importante é apenas você saber alguns conceitos fundamentais, ou as bases da física ondulatória, por exemplo, a palavra oscilação, osciladores. Nós vamos depois ver, quando vamos falar de sintetizadores, nós vamos falar muito dos osciladores, de como eles funcionam. E a oscilação, na verdade, estamos nos referindo à oscilação da onda. Nós chamamos de frequência, ou seja, com qual frequência uma onda se repete em um determinado espaço de tempo. Quantas ondas por segundo, isso nós chamamos de frequência. A frequência, ela pode ser 10 ondas por segundo, 20 ondas por segundo. E a unidade de medida para frequência é o hertz, utilizamos o hertz. Então, quando nós dissemos que uma onda tem 10 hertz, ela tem, na verdade, 10 vibrações por segundo, ou seja, ela acontece 10 vezes, 10 ondas por segundo, ela vibra 10 vezes por segundo. Hertz é uma unidade de medida, assim como tem unidade de medida para o tempo, para o comprimento, para a massa, né? Nós temos o metro, temos o quilograma, temos o segundo, nós temos também a unidade de medida para a frequência, que é o hertz. Esses conceitos básicos que vão aparecer muito na sua vida, se você trabalha com, sobretudo se você trabalha com música, com timbre, com timbragem, e for aí se aventurar pelo universo da construção de timbres, né, elétricos, eletrônicos, eletroacústicos, enfim. Física ondulatória. As ondas, elas podem ser, portanto, longas e podem ser curtas, ou seja, uma onda longa, ela acontece com uma menor frequência ou com uma baixa frequência, enquanto as longas curtas, elas acontecem com uma maior frequência num determinado tempo, ou seja, num segundo, né? Nós temos, então, uma onda, ela pode ser de... Inclusive, você pode calcular a frequência de uma onda dividindo a velocidade pelo comprimento. Super fácil, mas sim, nada de muita teoria de matemática novamente. Afinal, nós estamos falando de música. O importante é que você sabe, então, as ondas, elas podem ser longas ou curtas, né? E isso vai ser determinado, então, pelo comprimento. Ondas longas, elas acontecem com uma baixa frequência. Então, menor comprimento, alta frequência, maior comprimento, baixa frequência. E também é importante você saber da unidade de medida essa referência, por exemplo, que um hertz, ele significa então uma oscilação ou uma onda por segundo. 10 hertz, 10 ondas por segundo, 100 hertz, 100 ondas por segundo, 1000 hertz, 1000 ondas por segundo, ok? 1000 oscilações por segundo. Banda audível, quer dizer, existe uma faixa de frequência que o nosso ouvido é capaz de perceber. E essa faixa de frequência, ela vai justamente dos 20 Hz aos 20 mil Hz, ou 20 kHz. Então, qualquer coisa que está entre 20 Hz e 20 kHz, o ouvido humano consegue perceber. Sons que estão acima dos 20 kHz são os sons chamados ultrassons. E os sons que estão abaixo dos 20 Hz são os sons denominados infrassons. E esses sons, nós, seres humanos, não conseguimos perceber, embora existem outros animais que conseguem perceber. O gato, por exemplo, ele consegue ouvir de 10 a 60, de 10 Hz a 60 kHz. Enquanto que o cachorro também, os cães, eles conseguem ouvir de 15 a 50, de 15 Hz a 50 kHz. E tem também os golfinhos, que conseguem ouvir até a 250 kHz ou alguma coisa assim. Então, dependendo justamente do animal, essa faixa auditiva, ela vai ser diferente, essa banda audível, ela vai ser diferente. Para nós, no caso dos seres humanos, essa faixa é então dos 20 Hz aos
20 kHz. Embora os sons inaudíveis, como você sabe, as ondas, elas interferem, umas ondas interferem nas outras ondas. Então, as ondas dos sons inaudíveis, os harmônicos inaudíveis, eles também acabam interferindo naqueles sons da banda audível e acabam mudando, então, a nossa percepção. É isso que faz, então, um som de violino ser do jeito que é, o som de uma flauta, o som da voz humana e os diferentes tipos de som. Mas isso tem a ver com timbre, que é uma propriedade do som, que nós vamos ver daqui a pouquinho. Essa coisa da faixa dinâmica também acontece no caso com a luz visível, né? Existe uma faixa dentro do espectro eletromagnético, existe uma faixa, uma banda de ondas visíveis e vão do vermelho ao violeta, né? Ao azul-violeta. Tudo que está abaixo do vermelho são as luzes infravermelhas e daí nossos olhos não conseguem captar, e também as luzes acima das ondas violetas também não conseguimos captar. Mas o que faz então um som ser diferente do outro? Por causa dos harmônicos. Harmônicos é uma coisa muito, muito importante em música. O que diferencia, né, um ruído, ou o simples fato de eu bater nessa mesa, ou dar um bater numa garrafa de vidro, né? E são sons diferentes. O que vai fazer com que o som seja diferente? Bom, isso tem a ver com as propriedades do som. Na verdade, são três propriedades principais: a altura, a intensidade e, por último, o timbre. Então, o primeiro aspecto, a primeira propriedade perceptível de uma onda de áudio é justamente a sua altura. Não confundir altura com volume. Aqui nós estamos falando de altura do pitch, né? Ou do termo em inglês pitch. Pitch tem a ver com o tom ou a tonalidade.